Fala galera ligada no Cordas e Música, tudo bem? Bom, sou Rodrigo Fiorini, professor de teclado e piano, e nessa videoaula eu tô tocando a música do Pink Floyd, The Great Gig in the Sky. É uma música que tem um piano bem pulsante, é bom para treinar o ritmo sempre, né? Eu tenho pego muito nessa tecla, nessas últimas duas aulas, e para treinar realmente ritmo, ritmo na mão, ritmo, metrônomo, a cadência, mesmo se a música for rápida ou se for devagar, ter uma cadência bem desdobrada, bem direitinha, para não se perder na música. E isso é o tipo de música, essa, né, The Great Gig in the Sky, é o tipo de música que permite o pianista fazer uma condução rítmica bem gostosa, bem elaborada, e uma música de grande sucesso. Tem uns vocais lindos, é uma música boa, uma música para relaxar, uma música para estudar. E eu vou explicar para você, claro que obviamente sempre tem aqui na nossa página dos assinantes, nós temos aqui a parte de cifra, né? E temos a base, né? O backtrack para você acompanhar a música junto, sendo um dos membros do playback. Tá? Você pode tocar junto com o piano que existe e tem outra versão sem o piano. Beleza? Bom, então eu vou para a explicação agora para vocês como é que essa música se desenrola. Tá? São harmonias, aparentemente parece complexa, mas não é complexa, são acordes tríades simples e algumas tétrades, que vocês vão ver que não são nada do outro mundo, apesar de ser Pink Floyd, né? Uma coisa muito bem construída. Bom, a gente começa a música já de cara com o piano fazendo um dedilhado aqui, bem tranquilo, no Si menor. Tá? Um acorde de Si menor normal aqui, ó, natural. Si menor natural. A gente pulsa aqui, ó, os acordes, ó. Você faz a base aqui, segurar o grave dela e pulsa a terça e a quinta e depois pulsa a fundamental. E a gente agora vai para uma nota aqui que é o Fá, seria o Fá maior, né? Mas a gente tem nós temos aqui a uma quarta, né? Quarta aumentada ou quinta diminuta. Então nós temos aqui um Si para dar essa tensão aqui. Então a gente vai vir do Si, vai pro Fá, certo? Essa passadinha no Dó. Depois caímos para o acorde de Si bemol maior. Então, Si maior é bemol maior. A gente faz essa descida aqui: Dó, Si bemol e Fá, para chegar nessa próxima nota, que é um Fá com baixo em Lá. Nessa descida aqui no Fá com baixo em Lá, você joga a quinta do Fá aqui, tá, para fazer esse detalhezinho aqui. Faz essa descida Lá, Sol, Fá, cai no Sol menor com a sétima. Esse desenho aqui, Ré, Fá e Dó com sétima e nona. Sol menor de novo com sétima. Vai fazer o mesmo desenho. Próximo acorde, Fá maior com a sétima maior. Si bemol maior com a sétima maior. Mi bemol com a sétima maior também. A gente vai estar aqui no Mi bemol, ó. Vai fazer uma descida pro Dó menor com sétima. Fá maior. E tem esse detalhe aqui no Fá, ó. Tá? Essa subidinha aqui. Si bemol com sétima maior.
Aqui é um pouco mais rápido, vai para o Mi bemol e volta para o Si, aí sem a sétima.